ligue pra isso, Maura. Imagina se o Bruno tem alguém. Dottor Telonio, aqui quem fala é Paulo Garzia, estou com o celular do Tony, diante do seu apartamento. Pode me autorizar a subir? Pode entrar. Sou contra, tá? Você não pode continuar dando cobertura pra esse cara, Theo. Ele tá com o celular do Tony. Eu acho que é pra rastrear o Tony. Bom, não conte comigo, tá? Tá bom. Então, por favor, você me dá licença? Você tá mandando embora? Você tá falando sério? Não, tudo bem. Quer continuar protegendo um bandido, você que sabe. Depois vai até o hotel levar as malas para a chácara. Terríveis em Palermo. É. Aquela explosão mudou minha vida. É. Tony te admira. Mandou lembranças e o celular. Ele vai levar o chip para passear? Um passeio complicado. Ele vai se entregar nas mãos da gangue. Vai ao encontro do capo. Ainda vamos descobrir que o capo brasileiro da máfia é o próprio Tony. Não é. Então qual é o objetivo dele? Descobrir quem é o capo. Matar o capo. Vendetta. O Tony sabe o que faz. Ele sabe que os caras não vão revelar quem é o capo. Doutor Meira, os mafiosos têm suas leis. Prometeram ao Tony colocá-lo diante do chefe e vão cumprir. Não acredito. Nem por 1 milhão de euros. Você está bem informado. É, eu sei tudo. Ou quase tudo. Só não consegui descobrir ainda se o Tony pertence ou não à agência americana antidrogas. Isso, para mim, também é um mistério. É um segredo guardado a 7 chaves. Se ele pertence à DEA, só os altos escalões da polícia sabem. Talvez a agência brasileira de inteligência. Agora, a minha função é proteger o Tony. Tomara que ele consiga sair vivo desse jogo. Olá. Maria, minha companheira. Ligeira. Eu não vou conseguir rastrear o Tony dessa vez. Por quê? Eu teria que usar o computador da delegacia. Vamos dar um jeito. Vamos sentar. É. Sempre trabalhando, sempre escrevendo até tarde, hein? Ai, não sabia que ia te ver. Tentei tanto te falar com o celular que você não atendeu. Eu precisava te ver. Vem cá. Lígia, você, em tão pouco tempo, conheceu o essencial de Antônio Castellamare. Antônio. Eu me lembro de você na mercearia tentando comprar pinole. 10 quilos, 100 quilos, uma tonelada de pinole. Eu tô te dizendo isso porque... hoje, agora há pouco, o meu filho me disse... Papai... você vai matar o dragão? Eu não sei se eu vou matar o dragão. Se eu vou matar um homem. Tony. Eu preciso de você. O meu filho não sabe quem é o pai dele. E eu não sei se ele vai ter oportunidade de saber. Pode ser que sim. Isso aqui é uma arma. É uma arma contra o assassino da minha mulher e das minhas meninas. Dinheiro? 1 milhão de euros. É como um passaporte para eu chegar até ele.
Você vai pagar 1 milhão de euros pro cabo te receber. Vou. E se eles cumprirem um acordo, eu vou estar de frente com o assassino das minhas meninas. E você pensa em matar o dragão? Matar o demônio. Vendetta. Então isso existe mesmo. O ódio dominando tudo. Ódio? Ou lei? Que lei? Olho por olho? É assim, Lígia. A máfia não acredita na justiça oficial. Não. E o que você veio fazer aqui? Veio me dizer que você é da máfia? Não, eu não sou da máfia. Mas eu tô envolvido com a máfia. Eu acho que, mais do que envolvido, eu tô impregnado da máfia. A ponto de fazer justiça com as próprias mãos. Eu vou cumprir um ritual. É horrível. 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 Horrível, Tom. Horrível. Aquele carro explodindo na minha frente. Você tava lá. Você também viu. Eu tentei escrever um legado pro meu filho. Alguma frase, alguma ideia. Qualquer coisa que faça ele entender o pai que teve. Que teve? Tony, você tá contando com sua morte. É a minha realidade nesse momento. Eu tentei escrever alguma coisa e eu não consegui. Então eu te peço. Lígia, escreve sobre mim pra ele. Ele gosta tanto de você. Conta pra ele quem eu fui. Herói. Bandido. Nem eu sei. O Paulo Garcia sabe tudo, ou quase tudo, sobre mim. Lembra dele? Lembra do Paulo? Mas eu acho que eu não vou conseguir. Tenta. Tenta. Não vai. Não vai, por favor. Não quero te perder, meu amor. Não quero. Se eu não voltar em 2 dias, procura o Paulo. Ele vai te levar até o Eduardo. Se você tentar escrever sobre o pai dele, você vai conseguir. Quebrou. Se tivesse quebrado, eu atirava de verdade. Pede desculpa. Não peço, não. Pede desculpa. Você me ofendeu demais. Me ajuda aqui. Mas que mistério é esse do Paulo Garcia vir pra cá com a esposa? O que é que ele trouxe de Palermo? Vinho e azeite. Grana.
Muita grana. Mas que grana, Rudy. Que grana, que bobagem. Por que não se abrem comigo? Por que me excluem? Euros. Malas cheias de euros. Isso. Fala mais alto. Acorda todo mundo à janela ali, ó. Rudy, o Paulo trouxe alguns objetos de valor do Tony. Só isso. Dinheiro ou niente. Tá vendo? Nada de dinheiro. Babo, um dinheirinho miúdo. Hã? Que dá pra você comprar um bom presente. 100.000 euros. Tá bom pra você? Tô falando sério. Tô falando sério. Indenização pela costela rachada. 100.000 euros, 300.000 reais. Pô, bicho, calou meu bico. Tony, é parte da família. Pra sempre, va bene? Pra sempre. Me promette. Tony, Rudy, promette. Fratello, Babo, eu tenho que ir. Vai pra guerra? Onde é que ele foi, Babo? Eu não sei. Tudo com Tony é sempre um mistério que você esconde de mim. Maleta aí embaixo. Que maleta? Debaixo do banco. Volta pro hotel, Domi. Procura o Paulo. E agora? Francesco Tucci. Como vai, senhor? Boa noite, senhor Conde. Por favor, a sua arma. Estou sendo bem tratado. Com licença. Eu preciso do seu codo. Tá limpo. Te ringrazio. Sou muito agradecido, senhor. Podia ter me matado e atirou pra cima. Nem eu acreditei. Devo essa, senhor. Me deve. Agora você pode me pagar. Eu? Não, como, senhor? Você vai saber como. Senhor, acertou um tiro no meu ombro. Ainda dói. Volto. O que é que vale mais? Teu ombro ou tua cabeça? A minha culpa não era essas coisas. Mas guarda, é melhor que é meu ombro. Eu quero a tua boa companhia na visita que eu vou fazer ao capo. Tá bem. Tá combinado que eu vá junto. Você é o melhor de todos, Tucci. Grazie. Ele goza, tira o sarro da minha cara, mas no fundo eu sei que sou boa. O capo te menospreza. Ele te entregou para morrer nas minhas mãos. Ele te traiu. Como é que você pode trabalhar para um homem que te entregou para a morte? É meu lavoro. Eu ganho pão. E mal dá pro pão, não é? Bem uma miséria, certo? Pois eu te pago 10 vezes mais do que você ganha. 10 vezes? 10 vezes? Eu quero você trabalhando comigo, Tucci. Jamais vou entregar um homem meu pra morte. 10 vezes mais. Faz a conta. Dio. 10 vezes? Me passa teu celular. Eu vou marcar meu número e ficar com o teu.
È sempre un piacere, il signore di Bacetto, dottor Castellavare. Per piacere. Signore.